Oferecimento Canicos Moda Nerd. Igor Borges comenta: papo ao vivo é um vídeo rádio, se é que isso existe. Ô Igor, se não existe, eu curti, tá? Eu gostei muito, é exatamente isso. Porque eu me sinto aqui fazendo rádio, quando estou ao vivo com vocês, é como se fosse rádio, é como se eu estivesse conversando diretamente no aparelhinho de cada um, e estou no aparelhinho de cada um, só que agora não é mais um rádio, não é um radinho em cima de uma mesa em casa, não é um radinho de pilha andando na rua, né? Agora é um celular, mas continua sendo eu falando aqui, vocês no aparelhinho, com a vantagem de que vocês têm contato mais imediato do que antes se tinha com o rádio, que era só por telefone que podia fazer contato. Agora vocês entram direto do próprio aparelho em contato comigo. É muito legal. E sim, é um vídeo rádio. Vamos assumir isso.